Olá pessoal, hoje eu tá passando um vídeo aqui para vocês muito interessante, tá? Hoje eu vou estar fazendo a debicagem das minhas codornas, tá? Como eu faço? Não é difícil, tem gente que bota muita dificuldade, não sabendo que tem que ser feita essa debicagem, tá? Porque as nossas codornas tem um tempo que elas ficam assim muito agressivas, elas ficam machucando umas às outras, tá? E tem também questão de canibalismo entre elas, tá pessoal? Porque quando elas estão com o bico assim muito grande, acabam se machucando, tá? E aonde uma fere, as outras caem em cima matando, tá pessoal? Eu quero mostrar para vocês como a gente acaba com isso, ou pelo menos ameniza, né, a situação. Para acabar, só se tirar os machos, né? Porque aonde tem bastante macho para poucas codornas fêmeas, aí há uma briga muito grande entre eles, tá? Para disputar o território, em questão das fêmeas, tá pessoal? Então eu vou estar passando para vocês aqui o método fácil que eu uso, né? Uma técnica que eu uso, que é muito boa. Nem precisa de máquina para estar cortando o bico delas não. E isso pessoal, não serve só para os bicos não, tá pessoal? Serve também para as unhas, tá? Eu vou estar selecionando aqui umas codornas aqui, tá pessoal? Para me estar mostrando para vocês como é que eu faço aqui a debicagem, tá? A aparação dos bicos e das as unhas, tá? Vou selecionar umas aqui e já volto com vocês. Bom pessoal, eu separei essas daqui, tá? Que eu vi que estão com os bicos maiores. Estão com as unhas grandes também, tá? Eu separei essas 7 aqui para me estar mostrando para vocês aqui, tá? Direitinho como é que eu faço, tá bom? Então, esse é o processo que eu faço aqui, tá? Aí, vou meter aqui nessa gaiolinha aqui, tá? Aí, conforme eu for limpando as unhas delas aqui, eu vou estar mostrando para vocês direitinho como é que é o processo que eu faço aqui. Tá bom? Como é que é o processo que eu faço aqui, tá pessoal? Olha. Ó como tá o bico dessa fêmea aqui, ó. Ó, gente, eu faço. Ó. Vocês têm que esterilizar ele, viu? Botar ele na água pra ferver, tá? Esquentar, esterilizar ele. Eu já esterilizei, tá? Lavei a mão também, fiz a higiene legal, tá bom, pessoal? E eu vou estar mostrando pra vocês aqui, ó, passo a passo como é que eu faço, tá? Então vamos lá, primeiro você viu uma posição certa aqui para tá pegando ela, para que ela não venha se debater muito. Aí você vem e faça isso, ó. Olha como já fica certo já, ó. Olha, e nas unhas a mesma coisa, tá pessoal? Bem devagarzinho, tá? Olha aí, ó. Vai cortando unha por unha, tá? Com cuidado para não acontecer isso, ó, para não sangrar. Mas sangra, mas logo logo já tá boa, tá? Porque foi cortado curto. Se tivesse cortado maior, ia sangrar muito. Então é isso aí, ó. Aí as unhas ficam assim, ó, tá? Aí é cortando e botando para ali, para essas casinhas novamente. Vou cortar essa outra fêmea aqui também. Ó pessoal, ó, tá agoniada aqui, ó. Mas olha como ela é linda, não é pessoal? Mas olha o tamanho da unha. Olha o tamanho da unha, pessoal. Eu aproveitei para fazer esse vídeo para vocês. Tava com um bom tempo que eu não fazia isso, tá? Debicagem e ia parar as unhas delas. Aí eu aproveitei para fazer esse vídeo para vocês, tá? Que é necessário a gente fazer, tá? Então, vou lá começar pelas unhas aqui que estão grandes. Lembrando, pessoal, que não é muito, tá? Você vai cortando até onde vê que não vai sangrar. Tá? Você cortou, olhou, não sangrou? Corta mais um pouquinho. Tá? Aí aqui é a mesma coisa. Porque, ó, é duas camadas, ó. Se ela se aquietar um pouquinho aqui.
bem aqui na ponta dela aqui, ó, é meio amarela, meio branca, né? Pra perto do pezinho dela aqui, do dedinho aqui, já é vermelho. Então você corta, não corta no vermelho, corta sempre no branco. Ou seja, o vermelho embaixo, o branco em cima, você vai e corta bem aqui assim, ó. Que é pra não sangrar, viu? Não sangrou, ó. Porque eu não atingi a unha dela mesmo. Olha, aqui é a mesma coisa também, ó. Tem gente, pessoal, que enrola a bichinha, né? Pra ela não se debater muito. Mas eu acho assim, muito sufocado. Aí eu faço assim mesmo. Pego ela na mão assim, ó. Ela se aquietou. Eu venho, ó. Pronto. É mais prático. E o bico, né? Aproveitei aqui, ó. Que o bico dela tá grande, ó. Olha aí, ó. Olha o tamanho de diferença. Aí vem e faço isso, ó. Olha como ficou aí, ó. É a parte de baixo também um pouquinho. Pronto, ó. Ficou beleza, pessoal. É desse jeito aí, tá? Olha aí, ó. É desse jeito que a gente faz. Olha aí. Debicagem. Aparando as unhas, tá? Aqui tudo é com... com cautela. Tá, eu faço mais rápido um pouquinho. Devido a elas não estão se debatendo muito. É pra não estar estressando a ave, tá? Essa outra aqui como é linda também, ó. Não sei vocês, pessoal, mas eu me amarro nessas Golden Machúria, nas brancas. Essa italiana nem tanto. Tibetana também nem tanto, mas essa daqui eu acho linda demais. Olha como é o padrão dessa codorna aqui, pessoal. É linda, não é? Muito bem sadia, tá? Muito bem tratada. Então é isso aí, pessoal. Você que já gostou do vídeo, tá? Vai logo deixando seu like aí, tá? Se inscreve, você que chegou agora no canal, olhou esse vídeo aqui, ó. Se inscreve no canal para estar fortalecendo aí o canal aí, para estar ajudando a gente, tá, pessoal? Então, nos ajude. Faça com que o YouTube perceba que nossos vídeos estão fazendo efeito para vocês, está ajudando vocês. Tá? Se estiver ajudando vocês aí, então nos ajude, deixando aquele like, tá? Comentando, pessoal. É muito bom. Eu gosto quando vocês comentam. Tem gente que comenta. Isso é muito gratificante pra gente. Porque a gente tá sabendo que tá fazendo efeito os nossos vídeos. Tá? Então, se nossos vídeos tá fazendo efeito pra vocês, tá lhe ajudando, então nos ajude, tá, pessoal? Olha essa daqui, ó. Olha, já tá quase quebrando. Tá vendo aí, ó? Então, ó, eu vou aproveitar pra ajudar. Ó. Quebra logo bem, aí, ó. Nem cortei, só quebrou. Aí vem com outra aqui da parte de baixo aqui e ajeita. Ó. E é assim, pessoal. Feriu um pouquinho aqui a parte de baixo, mas tudo bem. Então, nos ajude aí, tá, pessoal? Nos ajude aí a fortalecer o canal. Espero que vocês estejam gostando mesmo dos nossos vídeos, tá? Pessoal, é muito bom a gente tá aprendendo com as pessoas. Olha, tudo isso que eu passo pra vocês, eu já aprendi com outras pessoas também. Então, se eu aprendi, eu estou aqui pra ajudar vocês, tá? Porque tem gente que quer começar uma criação de codorna. É, tem muita coisa que a gente tem que aprender que ainda não sabe. Confesso a vocês que todo dia a gente aprende uma coisa nova, tá? Em breve eu estarei fazendo um vídeo aí pra vocês aí. Como eu trato as minhas codornas quando elas brigam, se ferem e fico lá no cantinho lá, tá? Tem umas que às vezes se o cara se descuidar morre. Mas eu tenho uma dica muito boa que ajuda no tratamento delas para elas sarar. Entendeu? É uma planta que eu tenho aqui em casa, que eu acredito que você tenha no quintal de você também. Essa planta é muito boa, anticicatrizante. Tá? Ela ajuda muito, tá, pessoal? Ela tem me ajudado muito e eu não perdi mais codorna devido brigas. E pra ver, pra vocês verem aí que as nossas codornas, elas não brigaram mais. As nossas codornas não brigaram mais, tá? E é isso aí, pessoal. Esse foi mais um vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa aquele like, tá? Se você não quiser comentar, beleza, mas se quiser comentar, melhor ainda, comente.
tá? Ativa o sininho das notificações, compartilha aí pra galera aí, pra geral, pra família de vocês que curte esse tipo de conteúdo. Nos ajude aí, tá bom, pessoal? E eu espero que vocês tenham gostado. Eu agradeço a todos vocês.